Aqui nós temos o marca-página. Se a gente quiser usar o coração sem ser como marcador de páginas, nós vamos dobrar esses cantinhos aqui para trás, aqui prendendo por trás dessa aba. Dobro do outro lado também. E esse canto aqui, para não ficar assim levantando, vou inserir nesse bolso. E aqui temos o coração, sem ser na versão marcador de página.